Adeus, Alter do Chão. Muito obrigado. Lugar sensacional. Bom dia, Porto de Santarém. Quando chegamos foi ali embaixo, ó, nivelado com as motos. Mas aqui o Amazon Star, nosso barco até Belém, tá bem desnivelado. Os caras querem colocar por aqui, mas a gente falou: não, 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 vamos esperar aquele barco sair, dar uma chegada pra frente, ó. Moto não desce aqui, parceiro. Não tem como, isso aqui é muito arriscado. Então vamos ficar aí um tempinho, uma horinha esperando. Barco com vários carros e algumas motos adventures que estão descendo de Manaus para Belém. A gente vai pegar carona no bar. A galerinha com Kawasaki, duas Kawasaki, aquela ali qualquer, KLR, Kawasaki também. Três Kawasaki aqui. A galera da Venezuela, que bacana. O que esses caras querem fazer? Olha a merda que esses caras querem fazer. Olha a merda. Adrenalina na van. Tem seguro não, hein? Deixa um pouquinho no meio, deixa um pouquinho no meio. Segura, segura agora que a gente vai meter roda traseira. Vem. Chave embaixo. Tá bom? Aí. Nada. Eu acho. Eu vou ligar pra ela.
cidade de Monte Alegre, às margens do Rio Amazonas, Pará. Comunidade Prainha. Bom dia, Gurupá, Rio Amazonas, Pará. Galera do barco joga sacola de comida para a população ribeirinha. Aí eles vêm para perto do barco para receber as doações. Olha lá o garoto pedindo, ó, a menininha pedindo no barco, ó. Pedindo para jogar, eles fazem assim, ó. Menininha pequenininha, deve ter uns dois aninhos no máximo. População ribeirinha ali daquela parte da floresta. A menininha não deve ter um ano ali, ó. No colo da mãe, o irmão atrás. Fica balançando o bracinho, pedindo alguma coisa do bar. População ribeirinha, olha as casas. Uns 3, 4 metros acima do nível da água. Estado do Pará. Bem diferente do estado Amazonas. No Amazonas a gente não viu isso, só aqui no Pará. Acabei de falar do açaí do camarão rosa, era o Tó que tava comprando. Aí o açaí vem no saco, só que como é que a gente fecha o saco depois? Não tem como. Do rio passa atrás da ilha de Marajó, olha como é que fica apertado. Olha onde nós estamos, o rio Amazonas sobe,
passa por cima da ilha de Marajó, essa ilha de Marajó, que a gente tá sem internet. E a gente desce por aqui, ó, por trás da ilha de Marajó, pra sair em Belém, que fica aqui mais ou menos. É um riozinho bem estreito, saindo do rio Amazonas em direção a Bom Jardim. Provavelmente nem tem sinal de internet lá em Bom Jardim, vamos ver. E aqui eu posso realmente dizer que é selva amazônica, bem fechada. Apesar de ter uma casa ribeirinha ali, ao redor é selva amazônica. Vamos ver do outro lado. Aqui é essa música, galera. Nunca vi tanta sofrência. Acho que o nortista é corno, porque só toca isso. Aí, Floresta Amazônica. Chegou mais uma tia do açaí. Valeu! Esse é o verdadeiro açaí do Pará. Agora, como vai parar isso aqui? Acho que vai chover, hein? Vender jambo no barco, ó. Tá ali a fruta, ó. Açaí também. Mais açaí, meu Deus. Já tomamos 1,5 litro de açaí cada um. Ó, galera, isso aí tudo, ó. Pé de açaí, ó. Tá vendo? Tipo um coqueirinho, uma palmeirinha. Isso aí tudo é açaí, ó. Aí eles pegam açaí, fazem lá o suco. Confirmei, tem 1 litro cada saquinho desse. Então eu já tomei 2 litros e eu tô a 2 litros. 2 litros de açaí do Pará. Quer experimentar? Tá lavado já. Tá lavado? Açaí nascendo aqui, ó, na beira do mar. Buriti. Qual que é Buriti? É esse que você pensou que era, o grandão. Ah, tá, o grandão. É grandão não é açaí, é Buriti. Aí, doação, ó. Doação de roupa, biscoito. Mais uma doação, roupa, biscoito, o que você tiver, quiser doar, a população ribeirinha agradece. Tem até a igrejinha essa. Ó, açaí, açaí é o de baixo. Aquele lá é o Tucumã. Esse é o Tucumã, né? Esse aqui, ó. É o Tucumã. Buriti, Buriti. Mais alto é o Buriti. Aí, ó.
casa embaixo das plantações de açaí. Vários açaís, morar embaixo de várias árvores de açaí. Olha essa. Tomada de açaí ao redor. Você que vai pra escola de bicicleta, essa galera vai pra escola de barquinho. Olha lá a escola. É foda, se o cara não cuidar, meu irmão, essa música é muito depressiva, muito depressiva. Se o cara nunca sofreu por amor, ele vai sofrer aqui no barco, no Rio Amazonas. Não é verdade, cara? Aqui na ilha de Marajó, o negócio é laranja, banana frita. Ó, tem até uma marmita ali. O cara botando a marmita pro barco. Ó, outra marmita aqui. Ilha de Marajó tem bastante moto, hein? Demos mole, podíamos ter saltado aqui para conhecer um pouco da ilha de Marajó. Andar de búfalos. Não, aquilo ali é a marmita de peixe frito. Ah, tá ali embaixo. Isso aí é o quê? Não, R$2. É sorvete de quê? Cupuaçu? Tem de cupuaçu? Tem, ó. Cupuaçu. Vai lá, desce lá, desce lá. Não, ele vai passar lá. Vamos lá embaixo. Chega de açaí, cara. Tem 2 litros de açaí dentro de mim. 2 litros de açaí. Vou tomar máscara. Isso aí vai sair em algum momento. Galera, açaí é bom, mas cupuaçu é melhor. Cupuaçu, cara, é a melhor parada que tem. Adeus, Ilha de Marajó. E olha lá, mandando beijinho pro Tó. Manda beijinho pra ele, Tó. Tchau.